decidi testar a nova Brawler Mina. E como eu ainda não tenho o programa de criadores da Supercell, eu tive que testar no Nuzbrawl. Ela é uma Brawler mítica e agora vamos ver o som de cada pin. Só mais uma roda! Bora ver quem cai primeiro! Cê é louco, tio! Mess up my rhythm, I will mess up your life. Ih, Laia! Stay sharp, warrior! Chin up, words watching! É nóis que tá! Ih, Laia! Vacilão! Então, se quiserem que eu poste um vídeo também explicando como funciona sua jogatina, deixe aí nos comentários.